E aí, galerinha, aqui fala aqui o Equatorio Rei, tô gravando uns vídeos pra vocês. Tudo belezinha? E eu vim trazer esse jogo de táticas aí, de robôs, de mechas aí, né? Então vamos dar uma bisanhada em configurações. Esse jogo acabou de sair esse ano. Temos aí em PTBR. Ele tem suporte até para... acho que esse aqui já é uns 8K, né? Então... tem um suporte bom aí. Bom, não tem muita configuração, tá? Só tem esse basicão mesmo. De configuração, tem acessibilidades aqui, pouca coisa. A escala de resolução deixei um pouquinho maior, tá? Então vou ficar... bem bacaninha aí. Então vou estar jogando esse jogo pela primeira vez junto com vocês aí. Então vamos lá. Bom, nova campanha. Temos ajustes aqui de dificuldade. Tá, eu não vou mexer. Vou deixar como está, mas se alguém quiser mexer, né, é só vir aqui e configurar, né, com os danos sofridos, chassi, bônus de recuperação na derrota. Acho que é só, né, que tem que, né, consumo de reparo. Enfim, vamos iniciar uma campanha. Sorry to strap you in so early today, Lieutenant, but we'll have to cut our checks short. We've lost the town comms last night, and I'd like you to take a look at the tower we have half a click north from here. Ok, tem movimentos da câmera aqui, né? Vou estar jogando pelo teclado. Já selecionei a unidade. Ok, temos nosso tenente aqui, do nosso mecha, que quer dizer robô. Tem um foco de câmera. O que mais que a gente tem aqui? Parte superior do corpo, né? Temos barreira. Temos braço esquerdo, braço direito, parte superior, parte inferior. Vamos ver nosso mecha aqui. Tá. Objetivo. Ok. Vamos correr. Tá, nós temos um limite também de cenário, como sempre, né? Mas por enquanto tá no tutorial, tá de boa. Installing the prototype in my rig, so don't hog all the action till I catch up. Yes, it's not the most exciting test run of our new tech, but we've got people here counting on us, so let's move out. Whoa, what happened here? Probably just some damn rowdy civilians. HQ, this is Special Field Ops Team Bravo requesting immediate repair detail, over. This is HQ. Negative, Commander. Repair detail busy until further notice. Stand by. What could they be busy with? Well, let's see if we can't do a little more recon. Boot up that shiny new device Ops installed in your rig and we'll see what she's made of. Ok, ative o sistema de previsão. Ok, linha temporal.
ações disponíveis. If she's warmed up, you should be able to see where I'm moving and flank the opposite side. Muito bem. Ok, tem modo espera. Também. Em seguida, correr. E tem um movimento. É, movimento determinado. Tá. Tá, execução de turno. HQ, we have an unmarked non-cooperative tank at location 2SBR15. Confirm intent, over. HQ, confirm, over. Lieutenant, I'm getting a heat signature from the tank's power core. Check your prototype. If that tank even twitches, cripple it. Ok, o tanque tá prestes a atacar. Tá, o tanque aqui também tem status ali, né? Será que dá pra fixar esse status dele? Tem o total de danos ali, né? Por cada partes, né? Tem a linha temporal aqui, que vai mostrar o ataque dele. Até onde que ele vai, né? Basicamente a gente tá prevendo futuro, né? Assim se for dizer. Tá, que mais que temos aqui? Temos aqui as configurações, tá, aumento de dificuldade, beleza. Temos, é um jogo de tática com turnos, tá? Só que a diferença vai ser com mechas aí, vai ser com robôs. Beleza, então nosso tenente aqui, não vou poder mexer por enquanto. Definir destino do mundo. Enquanto a gente estiver no tutorial, a gente não possa mexer livremente. Ok, clicar em ataque. Definir a linha do tempo. Beleza. Não, isso aqui eu já entendi. Ok, sobre a posição. Tá, aqui que a gente tem que ir. A gente tem fuzil de assalto, rajadas, temos tipo de dano, dano cinético, contusão, impacto, temos a frequência, temos dispersão, tem um alcance ideal, ok. Tá, esses. I'm hit, but just a scratch. What? I'm picking up multiple targets from the north. My god, this can't be right. Take cover. Take cover. Ok, novos inimigos foram detectados. Tá, esse lance temporal aqui, pelo que eu entendi, tô jogando pela primeira vez, tá, galera? Pelo que eu entendi, vai ser uma rota tática, né? Isso que a gente vai estar usando aqui, basicamente a gente vai estar simulando a trajetória do inimigo, né? A trajetória do inimigo e para onde que a gente pode se mover, ou se a gente fica no alcance do inimigo ou não. Por ser robôs, é bem lógico eles usarem esse aqui, né? Bem da hora em usar esse aqui. Então aqui eu fico no alcance de 2. Impacto destruído.
Essa pegada de ver também de perto também achei bem daorinha. Bem daorinha mesmo. Mas vamos aí, continuar o tutorial. Um ali, se for correr, vai ser danificado, né? Vai tomar tiro, né? É, mas não tem. Commander, multiple contacts just appeared on our forward slope. Weapons ready. Treat us hostile. This is not a drill. Intercept and protect the town. We're on our way. Roger, heading out. HQ, come in. HQ, do you read? Down by two treads, returning fire. Got one. Shit, a walker. Lieutenant, get the. Commander? Commander! Taking defensive position. The commander's down, but we have to focus. We have citizens to protect. Multiple treads on approach. Remember, if things go to hell, set self-destruct and punch out, so they can't salvage our prototype. Whatever happens, let's meet at evac point RO9. Ok, proteger a cidade. Ok, temos aqui um mega leve asil de assalto, que é as armas, né? Que a gente tinha visto ali. Tá, situação da missão. Aqui temos objetivos. Proteger a cidade, né? São. Tem um tanque, tem mais. Dois mechas ali, né? Beleza. Temos um fuzil de assalto. Tem um fuzil de assalto sobre a metralhadora. Tem um pesado e apoio. E com escudo. Deixa eu ver esse com escudo. Os robôs são até que bem desenhadinhos, hein? Bem daorinha. O jogo não é pesado, tá, galerinha? O jogo é até bem levinho. Pela sua qualidade, eu tô achando bem da hora. Então, vamos lá. Tá, como alguns jogos de tática eu sempre trago pro canal, cada um com sua pegada, né? A pegada desse jogo aqui vai ser essa vantagem aqui temporal aqui, ó, pra gente ver o cálculo que a máquina, que os próprios robôs fazem aqui do alcance do inimigo, ó. Então a gente vai prever onde é que o inimigo vai estar, entendeu? Então de boa. E tem esse calor aqui, ó. A temperatura pode causar dano ao longo do tempo. São 4 turnos. Eu posso executar direto aqui. E eu tenho o tempo total aqui, ó. É uma vantagem muito boa. Tá, vamos lá. A gente pode esperar, a gente pode correr. A gente tem aqui o ataque, a gente tem aqui o escudo. Vamos lá, eu vou colocar esse meca e vou colocar ele. Deixa eu ver aqui o alcance aqui que a gente pode ter. Aqui eu vou tomar dano. Se eu ficar numa cobertura, será que eu tenho alguma vantagem? Não sei se eu vou ter vantagem, hein? Tá, eu vou ficar aqui. Vou defender com ele. Vai vir até aqui, né? Beleza. Tu, vamos correr. Depois eles vão vir aqui. Beleza. Vamos colocar esse aqui também.
Vamos ver se eu posso atacar com ele. Vou ter uma linha de defesa ali. E depois... vou atacar aquele ali. Agora falta só quem que falta? E tu, sobreposição aqui. Pronto, já fiz, já defini já. Não posso colocar esse ataque dele? Bora. Beleza. Aqui. Deu uma confusãozinha aqui, mas eu entendi o esquema. Tá, a gente pode sobrepor os ataques e ao mesmo tempo a gente pode mover e atacar. Tá? No calor da batalha. Sempre repetir a nossa tática, né? Tá, esse aqui é pra gente rever a ação, né? O que a gente fez. Beleza. Agora esse aqui, vamos colocar para atacar. Esse eu vou colocar para... tá, eu... tá. Vamos planejar. Tá, então repetir aqui. Eu entendi, vou explicar pra vocês aqui. Vou repetir aqui pra gente ver o que a gente fez ou o que a gente falhou, né? Qual é a ação que a gente pode usar com a tática exata, né? E... e também a gente vê o que a gente pode mudar antes de fazer a estratégia de combate. É. Mas é, não é difícil entender, tá, galerinha? A gente pode aumentar a velocidade também aqui, tá? Dos turnos. Tá. Eu vou colocar você para atacar. Para atacar, você para correr aqui, tu para atacar aqui. Vai correr. E vai atacar. Sobre... a sobreposição, galerinha, é, por exemplo, eu posso colocar em cima aqui do ataque aqui, ó.
Eu posso colocar o ataque, correr e atacar, ó. Tá vendo, ó? A minha ação. Então ele vai fazer duas coisas ao mesmo tempo. Correr e atacar. Como a maioria do jogo de turno não faz isso, faz uma ação só, esse aqui vai fazer duas em um. E ao mesmo tempo a gente vai usar o temporal aqui para planejar o seu ataque. Então a gente vai saber aonde as unidades vão estar chegando. A gente pode mudar a posição e atacar. Ó. Então agora eu vou com tu. Vou usar aqui sobreposição também. Tá, vamos. Sobrepor agora o ataque desse aqui. Dessa unidade. Não, ela tá numa posição boa. Vou colocar você aqui. Tanque destruído e tanque destruído. Tá, vou. Tá, já sobrepus aqui. Vou correr e vou atacar. Beleza. Vou executar ataque aqui que eu quero ver esse ataque aqui em um outro ângulo. Beleza. Vamos nessa unidade aqui. Lembrando que a gente, essas ações de táticas, a gente, tudo a gente tem que selecionar, então é recomendadíssimo você jogar nesse aqui com o teclado, tá? Porque vai ficar mais fácil. Esse aqui já tá beleza. Deixa eu ver como é que tá a execução aqui. Beleza. Minha tática anterior. Beleza. Então aqui, ó, esse é o esquema, galerinha, é usar o temporal ao seu favor, né, planejar o seu ataque, sobrepor o seu ataque para ele fazer duas ações ao mesmo tempo e vocês vão ver que o movimento que vocês vão fazer, ó, se sua tática vai estar certa. Isso aqui é uma vantagem absurda, mas ao mesmo tempo é prejudicial, porque se você tá vendo um ataque aqui, pode saber, galerinha, vai ser difícil, vai chegar, com certeza vai ter partes aqui, vai ser muito difícil, então vocês vão ter que usar muito isso aqui, tá? Então, beleza, deixa eu quebrar a folha aí. Beleza? Essa acho que foi muito boa. Vou colocar você aqui. Beleza, coloquei nessa proposição aqui, vou colocar mais aqui, tá de boa. Beleza. Into the forest!
can hear me. We have people counting on us to retake what they've taken from us. Even if we are the last ones left. Isso. Tanque atirando, você tá andando de bicicleta. Isso aí. Inteligente assim. By the time we realized what was happening, it was too late. We were at war. The border towns and cities were hit first. Communications cut, and residents chased from their homes. In their place, they erected military outposts that still watch us to this day. We fought back, and for a while, we even held down the capital. But we were outmaneuvered and outnumbered, outgunned. Eventually, those of us who didn't surrender had to escape. For years, the government has operated in exile, along with the Home Guard, the remaining remnants of our country's military. They have been fighting tirelessly against impossible odds. But they can't do it alone. We answer to no one. Nothing but the call. And now, after years of training, preparing, waiting, the Phantom Brigade is coming home. Fomos no... Acabamos finalizando o nosso tutorial. Temos objetivos secundários também. Bacana. Tá. Para ajustar a velocidade, né? Eu tinha explicado a velocidade dos combates ali. Aumentar nossas tropas. Beleza. Vamos direto para a base. Algumas coisas estão traduzidas, outras não. Não sei porquê. Né? Eu acho que isso aí foi meio que preguiça, né? De traduzir o trem tudo. Mas enfim. Me preparar e equipar. Ok, reforços os inimigos, né? Usar as coberturas para evitar danos e eliminar os inimigos. Também é uma coisa tradicional nos jogos de táticas aí. Acompanhar nosso objetivo, né? Beleza. Situação da missão. Tá, unidades inimigas, né? Dois turnos. Antes que cheguem reforços.
Tá, beleza. Recapitulando, né, galerinha? O uso do temporal aqui é pra gente prever aonde os inimigos vão atacar, ó. E isso a gente bolar a nossa tática, né? A nossa tática aqui. É... E também esse esquema aqui de temperatura, que é... Esse aqui é o calor da batalha, né? Então, à medida que a gente sofrer dano, a gente vai sofrer esse calor de batalha. Tá? Não é difícil de entender. Ele só é um pouco complexozinho, mas nada assim muito fugido de outros jogos de tática, não. A grande pegada dele é o quê? É os robôs, que eu achei bem interessante, e é essa linha temporal. Que isso aqui é uma vantagem absurda, galerinha. Vocês estudarem a tática que os inimigos, o trajeto que os inimigos vão fazer, a tática que os inimigos vão fazer. Bom, vamos planejar nossa tática aqui. A gente tem um modo espera também, né, que a gente pode ficar parado aqui, mas eu não vou fazer isso. Vamos ver a trajetória sua. Tá, eu vou usar aqui. Essa linha vermelha é a linha de ataque do inimigo, tá, galerinha? É onde que ele pode alvejar a gente. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou usar... Vou usar a cobertura aqui. E vou tentar usar dois ataques contínuos, né? Um aqui e um aqui. O fato aqui, ó, eu, por exemplo, aqui, é, essa sobreposição, eu posso usar aqui, ó, o ataque aqui, para fazer o ataque de imediato aqui, ou um pouquinho mais à frente. Se eu colocar um pouquinho mais à frente, eu posso atacar quando ele estiver aqui na metade. Ou eu posso colocar ele já atacando aqui, que não vai dar muito certo. Então, esse sobreposição aqui é só para vocês dizerem... Quando que ele vai atacar? Aonde que ele vai atacar? Então ele pode ser junto com o seu correio e atacar, ou pode ser só separado. Tá? Eu vou colocar aqui. Vai estar muito bom para mim. Porque aqui eu vou pegar dois, ó. Vou pegar um aqui na sobreposição aqui e outro aqui, ó. Um aqui e um aqui, ó. Dois ataques, ó. Ó. Vai vir aqui, atacou e atacou. Beleza. Vamos pro nosso segundo aqui. O que a gente pode usar uma cobertura aqui? Eu vou ter uma visão melhor, né? Vou correr. E vou atacar aqui. Beleza. Vamos lá. Vamos ver se essa tática vai funcionar. Beleza. Aí a gente pode vir aqui, repetir, pra gente ver o que que a gente fez, se foi certo, se não foi. Um replay, né? Um replayzinho. Tá. Vamos para outra tática. Vamos... Eu vou correr com você aqui. Eu acho que aqui eu vou cair uma posição boa. Vou só vejar vocês pelas costas. Tá, eu vou usar esse ataque bem quando tiver... Bem no finalzinho aqui. Não vai pegar, tá bloqueado ali o ataque. Tá, então eu vou usar esse ataque nesse. Ataque aqui, correr, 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 correr. Ali vai estar bloqueado.
Tá, esse aqui vai sobreaquecer meu personagem. Tá, então esse aqui também, ele vai sobrecarregar. Então eu não vou poder fazer mais de um ataque. Porque o meu mesh aqui, ele não é muito forte ainda. Tá, deixa eu ajustar aqui. Beleza. Aqui já vai sobreaquecer. Vou fazer remoção. Replanejar aqui de novo. Correr, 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 correr. Acho que aqui já vai dar pra ele sapecar ele. Beleza? Esse tanque vai vir até aqui. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou usar o escudo. Quando ele estiver aqui, e ao mesmo tempo eu vou atacar. Beleza. Beleza. Vamos lá. Ah, um inimigo interceptou ele ali. Tá, deixa eu ver aqui o que aconteceu com esse aqui. Corri. Ele tá aqui. Beleza. Tá, vamos correr aqui. Tirar, tirar, tirar. Querer correr com esse aqui, né? Beleza, já tem um mesh aqui. Beleza, vamos usar. Espera aí. Esse ataque duplo aqui. Que ele vai vir me atacando. Vou só corrigir meus ataques aqui. E também tem esse esquema, tá? De corrigir os ataques que a gente vai fazer, ó. Então eu vou vir aqui, vou correr. De aqui já vai estar na linha de ataque. Vou fazer isso aqui. Vou correr pra cá. Isso aqui. Beleza. Esse aqui. Volta, volta. Deu uma embananada aqui. Por causa do personagem. É o do escudo.
Executar. Tá, deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui. Vou usar ataque duplo aqui. Nessa e nessa. Ok. Tem um ataque ideal também, tá, galerinha? Que é nesse esquema. Vou colocar aqui nessa posição. Beleza. Beleza. Um tanque que já foi destruído. Ou não, ainda não foi destruído, né? Falta esse aqui, esses dois. Então eu vou disparar em você. Em você. E vai vir até aqui, né? Tá, vou ficar aqui nessa posição mesmo. Vou usar um ataque nesse. O ataque ideal nesse. Para atacar, vou vir aqui nessa unidade. Ela vai vir para cá. Beleza. O escudo usando a secundária aqui. Beleza, dois ataques. Você vai vir pra cá. Correr aqui, né? Após correr, disparar. Eu posso intel. Beleza. Tá, os ataques aqui estão bloqueados. Vamos pro outro aqui, vamos correr e achar uma outra posição aqui. Porque esses dois tanques aqui já tá foda. Beleza, executar. Bem de boa, tá, galerinha? Bem de boa. Realmente, o que mais aqui apega mais aqui é essa questão temporal aqui, ó. Tá? Que como que é por turnos, não tem como a gente intervir aqui. Você vai vir aqui, eu vou colocar você para atacar.
e atacar de novo. Não dá pra atacar mais, né? Eu não quero correr, eu quero usar dois ataques. Um ataque aqui. Logo que eu chegar aqui. Logo que eu chegar aqui. Beleza, deixa o pau quebrar. Beleza. Já temos um décimo turno. Não dá pra fazer mais movimento do que a gente tem. Eu acredito que à medida que a gente vai for evoluindo, a gente vai ter mais movimentos. Então não vai ficar tão lento aqui com esse temporal. Vai ser uma... A gente vai poder colocar até uns 10 movimentos. Aí você pode fazer 10 movimentos e ficar só assistindo a sua estratégia ali rolar. Tá. Correr, correr, correr. Vai vir aqui. Aqui, o que você já atira? Beleza. Esse espaço todo aqui, galerinha, é pra gente fazer a tática, tá? Vocês podem fazer até aqui no finalzinho aqui, ó. Que é o tempo de execução. Então, eu vou correr. Correr aqui. Esse que já foi impactado. Beleza. Beleza. Ok, recuperar a equipe. Tá aqui, que mais que a gente tem? Aqui temos área para recuperar e equipar. Aqui, as unidades também carregam espólios também. Ah, a arma também tem que recuperar também. Beleza. Tá, a gente no orçamento aqui, né, para poder consumir e recuperar peças também destruídas. Ah, muito bem. Aqui, iniciando a coleta. Aqui, base de operações. Agora dá pra gente personalizar os nossos mechas, nossas unidades aí. Beleza. Maravilha. Tá. Ok. Ah, isso que é a parte mais interessante também. Tá, podemos editar nosso mecha aqui, nosso robô. Tanto com armas e tanto equipamentos. Aqui temos peças também. Qualidades, né? Inspeção. Tá, ah, olha aqui. Eu entendi isso aqui. Isso aqui é aquela linhazinha que a gente faz pra atacar. Tá? Essa aqui já fica uma linha bem maior. Beleza. Qualidade e o nível. É, isso aqui é só pra organizar. Beleza.
aumento de atributos. Tem bastante coisa, né? Olha, tem massa, tem energia, tem propulsor, velocidade, investida, alcance, integridade, barreiras. Esse aqui são os tipos de ataques, né, que a gente tem, né? Tem a dispersão. Considerar o desempenho. Tá bem, bem, bem bacana esse aqui, hein? Tá, e a gente pode explorar também, né? Exploradores. Tá, tá. Vamos por partes aqui. Deixa eu equipar aqui. Essa arma aqui tá no nível 1. Tá aqui, isso aqui melhora. Ataque cinético, dispersão. Impacto. Beleza. Arma secundária aqui. Jada. Trituradora. Beleza. Tá, entendi. Então esse aqui é o que a gente tem. E aqui vai ser quando a gente pode desequipar para poder equipar a outra parte, quando a gente tiver, né? Por enquanto não tem nada, então não tem o que equipar. Tá, função. Ah, tá. Mudar o nome. Beleza. Tá, isso aqui parece que não muda nada, né? Não tô vendo mudança em nada aqui. Enfim, deixa eu ver o que a gente tem aqui. A gente tem pinturas. Tem bastante pintura, hein? Gostei dessa aqui. Temos da arma também, que a gente pode deixar ela também personalizada. É, meus amigos, tem bastante coisa, tá? Tem bastante coisa. Bastante coisa mesmo. Dá pra gente deixar bem... bem massa. Coxa esquerda. Não, cara, tem... tem... deixa eu ser bem... tem antebraços também. Dá pra girar ele? Não, não dá pra girar ele. Arma secundária. Beleza. Ah, tem outras aqui também. É, pra cores aqui você tem bastante cor. Tá. Ah, beleza. Isso aqui é pra posição, que dá pra gente ver. Bacana. O nosso segundo mesh aqui. Ó, tem umas cores aqui que é mais reluzentes aqui, hein? Tá ótimo. O corpo inteiro tá ótimo. Tá. Beleza, temos fuzil de assalto. Dois ataques. Beleza. Um protetor com escudo, né? E quanto ataque. Deixa eu. Esse aqui é o mundo. Tá, essa base ela vai se mover, né? Beleza, a gente vai se mover no mapa. No... é, o mapa é bem grande, hein? Será que vai ter ataque marítimo também? Bem grande o mapa. Beleza. Nossa base aqui e temos o piloto, né?
Vida total. Por favor. Tá, será que esses... Eu acredito que esses pilotos também a gente vai poder melhorar eles. Depois. As nossas unidades e o inventário. Beleza. É. Não temos nada, né? Volta aqui. É, os mapas vão ser muito grandes. Muito grande mesmo. Tá, a gente pode recrutar também e pode descansar para reabastecer as unidades. Por enquanto tá grátis, né? Tá, deixa eu ver se essa base móvel vem até aqui. Não avança mais não? Tá, objetivo libertação. Beleza. Bom, galera, é um jogo bem explicativo. Bem explicativo mesmo. Temos aqui suplementos também que a gente pode recuperar das unidades. Então o esquema vai ser esse. A gente vai usar esses ataques temporal. A gente vai poder recrutar, editar os inimigos. É, bolar táticas tanto, tanto defensivas tanto secundárias, usar reabastecimento aqui. Ele gasta 10 horas aqui desse relógio. Tá, tá. Fruto reparador tem 100. Isso aqui é a quantidade de unidades, né? Beleza. Tá, descanso de abastecimento. Vou ter que esperar esse tempinho aqui. Aumentar a velocidade. Ficar mais rápido. Beleza. Ponte de abastecimento, beleza, já vamos. Ok, equipar para o combate. Mesa holográfica, ver posições dos inimigos, ver a quantidade de unidades. É, isso aqui é mais para encher linguiça, isso aqui. Só para você ver o mapa tático, ver as posições, estudar um pouco a sua tática, para onde você pode colocar seus combatentes, as suas unidades que você tem aqui, as reservas aqui de inimigos, né? Previsão de ataque aqui vai ser médio, nível de ameaça nível 1, tá? E a missão em que é liberação aqui, ó. Né? É matar os inimigos e pegar os recursos. Aí, nesse meio tempo, a gente pode equipar aqui, mexer no seu inventário, mexer nas suas unidades e ir para ataque. O que tem de suplemento aqui é 130, né? Que é os espólios, para poder equipar lá. Então, que eu já mexi, tô de boa. Beleza, bora. Devastation. This isn't what I wanted for you. I thought you'd be born in a time of peace and prosperity, of love among people. But the world is so different now. Tanks patrol the streets. Neighbors turn on neighbors.
People disappear in the night. They keep telling us this is temporary, that we'll come to love our new way of life. Somehow, I don't believe them. I want to give you the freedom I once had. But how can we few do that alone? We can't keep hope alive for much longer. We pray that someone, anyone, will answer our call. Ok. Beleza. Tá, temos objetivo 1, objetivo 2, proteger estruturas, reforço reservas, né? Sei lá, alertar imobilizados. E também temos ajuda local, né? Que vai se unir a gente. Beleza. Muito bem. Tá, essa unidade aqui, o que que tá pra gente fazer? Mesmo esquema, né? Planejar os trajeto, pra onde que a gente vai, o que a gente vai fazer. Tá, podemos ejetar também. Beleza. Alcance ideal. Aqui. Até onde que essa unidade vai? Ele vai voltar, né?
Ok. Tá, vamos fazer dois ataques. Tá, aqui já planejei. Esse aqui eu vou... E agora só o último, né? Esse aqui por enquanto eu não vou aumentar ele, porque tá... Não vou aumentar assim, eu vou colocar só nessa posição. E quando você vir pra cá, vamos atacar esse. E esse outro. Alcance ideal aqui. E aqui. Tá, beleza. Vai ser dois ataques. Tá, você... Não, essa posição aqui tá muito boa. Você também tá numa posição muito boa aqui. A gente também tem aquelas porcentagens ali, tá? De dano. Então, bem de boa. Bom, então é isso aí, galerinha. O jogo é nessa vibe mesmo, tá? Né? A gente calcular os ataques, né? Usar esse turno temporal aqui, né? Vai ficar um pouco mais lento? Vai, mas é o que o jogo oferece. Mas é bem interessante, eu achei bem interessante, bem legal, bem diferenciado também. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado ou não. Não esqueça de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Dá um likezinho, galerinha, é grátis, 0800, isso só fortalece o canal e ajuda muito, muito mesmo. Então é isso aí, galerinha. Kotoro Kitokuri-san aqui. Falou, até mais e sayonara. Thank you.
Thank you.